Multivet Pet Shop Clínica Veterinária, o melhor e mais completo pet shop da cidade, há 11 anos em querência, na Avenida Cuiabá, número 1200. A BR-242 será duplicada na entrada do município de Querência. As obras devem ser iniciadas no aeroporto municipal e seguir até a rotatória do Lago Betis na primeira etapa. O trabalho, que já foi iniciado, recebeu a visita do prefeito municipal Fernando Gurgel. Estamos aqui na frente do Lago Betis. É, onde é que nós estamos discutindo com os engenheiros, topógrafo, a travessia, a duplicação aqui, uma obra bonita, a entrada da cidade vai ser duplicada. Uma obra gigantesca, com manilha, com galerias, enfim. O começo de um projeto muito bonito. Um abraço.